o nosso Deus, aquele que nos ama, que enviou o seu Filho Jesus para nos perdoar os pecados, para nos dar a vida eterna. Se nos arrependermos e recebermos a Jesus em nossas vidas, seremos salvos. Deus, eu glorifico o teu nome por essa manhã e quero orar, Senhor, por essa localidade, São Mateus, São João de Meriti, do Rio de Janeiro. Senhor, eu quero te pedir sobre cada família, sobre cada esposo, esposa, sobre cada pai, sobre cada filho, sobre cada irmão e irmã, sobre todas as famílias dessa localidade. Eu peço a tua graça, teu amor, a tua misericórdia, ó Deus, a tua salvação, que o teu Espírito Santo venha sobre essas famílias, sobre esse lugar, porque quando a tua palavra diz que o teu Espírito Santo, quando vem, ele nos convence do pecado, da justiça, do juízo, ele nos convence, Senhor, ao arrependimento, nos conduz a Cristo, ele nos faz lembrar de tudo que o Senhor Jesus nos ensinou e nos conduz a toda a verdade. Na verdade, Senhor, nós também não sabemos nem orar como convém, mas a tua palavra diz que é o teu Espírito Santo que intercede por nós até com gemidos inexprimíveis. Então eu te peço, Espírito Santo, interceda em nome de Jesus por todas essas famílias perante o Senhor, porque nós não somos sábios o suficiente, mas dirigidos pelo Senhor, nós seremos benditos, bem-aventurados, nós nos quebrantaremos, nos humilharemos, nós fecharemos um compromisso público com Jesus e nos arrependeremos dos nossos pecados, assim seremos salvos, ó Deus. Traga sobre nós a tua luz, ó Deus, e glorifica o teu nome nesse lugar. Eu abençoo essa localidade, as famílias daqui, em nome de Jesus. Amém.